Fala comigo, minha família. HB20.6 aqui, broca do dia, dica top. Tirar o cabeçote, comando, biela, bronze, tudo, cambota, tudo fora lá, velho. Aqui, ó, a gente já botou esse aramezinho aqui pra segurar a pressão, pra não ter que tirar do ponto, agilizar o serviço. Ali tá faltando uma pecinha, né? Tá vendo? Que é essa aqui, ó. Meu amigo. O esticador, o tensionador da corrente de comando, ele tá com folga, certo? Baixa pressão. A gente já tá com um novo aqui para colocar lá. Então, para agilizar, a gente já travou aqui para não ter que sair do ponto. O carro tá funcionando normal. Tira um, coloca o outro, tudo certo. Ele bate igual como se fosse folga na cambota. Então, cuida para quando pegar bronca aí, certo?